No momento, temos 3 cartinhas de brasileiros da Copa América. Éder Militão, Ian Couto e Martinelli. Será que a gente consegue pegar os 3? A gente vai tentar pegar todos os brasileiros possíveis para tentar conseguir essas 3 cartas. Esses desafios têm sido bem complicados, mas vamos tentar juntos. Já deixa o like e se inscreva no canal. Ó, temos aqui já o Ginola. Não vou pegar aqui a posição do nosso grande Martinelli, né? Eu vou pegar aqui, velho, o Benzema. Vamos de Benzema. O Ian Couto eu já testei. Cartinha fenomenal. Tá. Os outros dois não consegui. Aqui a gente já tem o da Copa América, Almiron 93. Já testei ele, é muito bom. Martinelli? Martinelli, por favor. Aí, não vem Martinelli, mas tem um cara, Vinícius Júnior, que faça uma grande Copa América, né, mano? Torcendo pra ele. Meio campo central, 79. Quando vem brasileiro, a gente bota brasileiro no time. Arthur, tá? Aqui foi o caso. Vamos lá, volante, volante, volante. Camavinga, 93. Cartinha muito boa do nosso brasileiro Camavinga, né? Não é mesmo? Vamos lá, 79 agora de novo, é o maior overall, vamos pegar esse cara aqui. Por enquanto, 2 brazucas, mas as cartinhas que a gente quer, nada. Aqui, velho, ó, tá vendo? Só coisa ruim, tá vendo? Não sei nem quem escolher, vou escolher essa jogadora, parece a melhorzinha deles. Cadê meu Éder Militão? Ó, tem o Bremer, então bota Bremer pra jogo. Lateral esquerdo, quem vem aqui, temos o Jordi Alba, mas aí, brasileiro. Toma brasileiro, mano, tá vindo bastante brasileiro, né? Arthur, Bremer, Wendel, Vini Júnior, e na direita a gente tem o nosso brasileiro... Pedro Pô, tô brincando, não é brasileiro, né? Vou pegar essa jogadora. E no gol? Ah, vamos de Ter Stegen? Poderia vir o Alisson. Mas cartinha da Copa América, dos brazucas específicos, não conseguimos. Então Ederson vai vir aqui pro time. Pronto. Vai, Éder Militão. Éder Militão. Éder Militão. Que cartinha diferente, mano. Olha que cartinha louca. Esse jogador aqui da Alemanha, 93 aí, lateral esquerdo. Faz o meio campo esquerdo também. Tá, então vamos botar ele pro time. Com certeza, não tem nenhum brazuca aqui mesmo. Já tem o Wendel ali, mas a gente... Vai, vai, bota ele pra jogar. Opa, zagueiro bom. Zagueiro bom sempre é bem-vindo. Então vou pegar aqui o Hernandes. E aí vai pegar a vaga da nossa jogadora. Vai, manda... Um deles, pelo menos, Doni. Um deles já vai me fazer bem feliz. Eu preciso melhorar meu meio campo central, né? Mas aqui, convenhamos, não vai dar pra dar aquela melhora. Eu posso botar o Matic, botar no lugar desse escocês. Talvez passar o Camavinga pra meio campo central. Acho que é melhor. Demi. Olha o Minda. Minda é o nome dele. O nome da emoção. Pô, ele joga de ponta esquerda, SA. Pá, vamos de Minda. Mano, olha o ritmo desse cara aqui, tá? É 99 cravadinho ali. 98 de aceleração, 99 de pique. E ele tem aqui ainda pombo sem asas, passe guiado e o domínio. É, vamos com o homem. Vai pegar, inclusive, a vaga do nosso Benzema. Ronaldinho Gaúcho. Aí não tem como, né, cara? Meu Deus do céu. O problema é isso, né? A gente tem Vini Júnior e Ronaldinho Gaúcho. Não que seja um problema. Mas, né? Vocês entenderam. Tem que escolher um pra jogar na ponta esquerda. Mais um brasileiro, Cafu, já vai pegar a vaga. Cara, de brasileiro a gente não pode reclamar. Uma pena que não apareceu até o momento uma cartinha dessas. Eu falei no início, né? Do Martinelli, do Éder Militão e também do Ian Couto. Costinha, e aí? E aí? Qual vai ser? Vamos pegar o Costinha. Mande, Doni, mande o Éder Militão. Nossa Senhora! Sem pensar duas vezes. A gente vai fazer uma mistureba nesse draft aqui, vocês vão ver. Rodrigo! Olha o de Marco Tots, mas aí é Rodrigo na veia. E o Rodrigo faz qual posição aqui? Meio campo direito, ponto esquerdo e atacante. Então ele vai pegar a vaga do Almiron. Cara, não podemos falar que não tem brasileiro no time. Isso é fato. Olha, mano, tá parecendo muita cartinha da Euro, mas cadê as da Copa América? E detalhe, mais um lateral esquerdo. Que doideira, mano. Lateral esquerdo não falta nesse time aqui. E pra fechar... Gulitão, Gulitão aqui com certeza. Não tem nenhum brasileiro, de Marco de novo. Cara, não foi um time ruim, tá? Não foi um time ruim. Agora o Matic perde a vaga. E aí a gente faz isso. Olha, conseguimos bastante brasileiro, bastante mesmo. Infelizmente não veio as cartinhas que a gente sonhava muito da Copa América, mas esse time aqui não pode ser rejeitado pela quantidade de brasileiros bons que apareceram, tá? Inclusive vou fazer uma doideira. Eu vou uma hora no jogo ali, vou passar o Ronaldinho Gaúcho pra meio campo central e botar o Vini Júnior lá na frente. E aí o Arthur vai sair, provavelmente. Mas ó, a gente tem várias cartinhas legais, cartinhas que eu não testei ainda da Euro, achei sensacional. Essa cartinha do atacante aqui da Copa América também, tá? Do Minda, também curti pra caramba. E o draft ficou bom no geral, né? Daria pra fazer um apelão? Daria pra fazer um apelão, né? Mudar aqui a nossa zaga, tirando o Bremer, botar o Frimpong no lugar do Cafu, mas os brazucas têm o seu espaço reservado nesse vídeo, cara. É pra tentar trazer a sorte pra gente ser campeão da Copa América. Já deixa like, vai dar sorte, tá? Bastante like, se inscreve no canal, aí o Brasil vai trazer essa Copa, não tem jeito. Aqui ninguém nos ajudou, eu vou pegar essa treinador. Tá aí o nosso resumão, agora é hora de ir pra festa, hora de ir pro jogo.
Eu já tava no jogo, acabou que eu não vi o time dele, cara. Passei sem querer. O cara deve estar olhando o que ele quer com o Arthur, cartinha base, né, no time principal. Alguma coisa errada tem. Mal ele sabe o desafio. Mas enfim, ó, o Arthur, fala dele. Ó. Ó. Ó, que isso, Mindá gol, pô. Confia no Alan Mindá brasileiro, que não é brasileiro, mas faz de conta. 1-0. Boa, Cafuzinho. Muda a posse de bola. Vai passar o Cafu, hein? Ah, e aí me quebra com esse passinho, Rodrigo. Vamos com vontade, pô. Olha o espação aqui. Tomamos. Tudo caso o passe errado do Rodrigo. E beleza. Tudo bem, tem jogo. É o Wendel. Poxa, perdeu assim fácil, mano. Luiz Openda. Vai pro gol. O Ederson agora pegou bonito. Escanteio. Bremer na bola. Ah, tirei mal. Deu sorte. Rodrigo vai passando mal ali por enquanto, hein? Vai sofrendo. Olha o Darwin Nunes acabando com a gente. Dois. Vamos lá. Trocamos os jogadores, hein, Ronaldinho? Aí, ó. Ô, Ronaldinho. Quer dizer, boa, Vini Junior. Ô, que isso, que arrancada do Vini. Boa jogada do Vini. Ai, quase, mano. Quase. Hernandes. Rodrigo tem a posse. Boa jogada, Cafuzinho. Cafu com ela. Boa bola pro Rodrigo. Boa bola, Ronaldinho. Ai, tava ruim pra bater a posição, né? Mas a jogada foi linda. Vinícius Júnior. Boa bola no Vinícius Júnior de novo. Ia tentar já o chute, não deu certo. Bote preciso na área. E agora, cuidado que é. Ele desce pro ataque na moral. Boa, Bremer. Oh, não era esse drible aí. E agora, mano, ó. Tamo vulnerável aqui atrás. Tô com ele. Pra fazer. Boa, Ederson. Bate, o Litão tá lá atrás. Boa jogada. Passe por faz o gol. Ronaldinho esperto. 2-2. Boa. Ronaldinho esperto, mano. Tamo vivo. Wendel foi bem agora, cruzou. Ai, ai, ai. Cafu. Vai o Gulitão. Ronaldinho lá no meio. É o Vini Júnior. Não, demorou muito pra chutar, mano. O Wendel melhorou no jogo pra caramba, tava mal. Ronaldinho Gaúcho. Boa bola. Passe não, era na frente, mano. Deu um passe atrás do atacante, cara. Darwin. Darwin Nunes tá numa correria. Nossa, o Bremer tá fazendo uma partida absurda. Boa jogada. Toque pro Vinícius Júnior. Boa jogada. Ai, salvou na hora, mano. Até o goleiro já tinha saído. Era empurrar pro gol. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. Ô, louco. Agora tirou o Wendel pra. Contra-ataque tem espaço pra jogar defesa bagunçada. Consegue fazer o passe, o Pender. Park Ji-sung. Passe pra Park Ji-sung. Bem. Passe. Vai embora, nosso Mindá. Vai embora o nosso Mindá. Que defesa absurda do Van der Sar, mano. Ele já tinha... Mano, que defesa absurda do Van der Sar. Tá maluco. Tá livre, pode descer pela lateral. Ó que lance perigoso. Pegou o Ederson. Bom, vamos reforçar o nosso time um pouquinho agora. Vai entrar o Almiron no lugar do Rodrigo. E vamos tirar o Cafu, botar o Frimpong. Reforços pro time brasileiro, precisamos. Bola lá atrás. Camavinga tá jogando um bolão. Chegamos à marca de 15 minutos. Cuidado, vai chegando. Tirou bem o Frimpong. Bola roubada no ataque, pode criar perigo, quero ver. Vai lá. Consegue um passe no meio. Com coragem. Vai embora. Pênalti só na bola. Vai passar aqui.
Cara, o Van der Sar tá pegando muito, mano. O Van der Sar tá pegando muito, na moral. Ah, isso não pode, mano. Era um passe fácil, cara. Olha isso. Quebrou a gente. Tava o time todo saindo pro ataque. Bremer tirou. Voltou pra ele. De cabeça. Meu Deus. Mano, o Bremer tá fazendo uma partida que vocês não tem ideia. Tá jogando muito. Boa jogada. Pode ser bom. Traz pra dentro. Pega lá, Van der Sar. Pega lá, Van der Sar. Ele ia salvando de novo. E o Gullitão, cara, toda calma que me deu um ataque, quase que me deu um ataque no coração. Porque, cara, era só empurrar pro gol. O Gullitão domina a bola, espera a bola cair. Olha lá. Empurra pro gol, filho. Meu Deus do céu. Vai pra gol de peito, sei lá. Perdeu, bola roubada. Atenção. Dale. Isso, Bremer, partidaça do Bremer. Ronaldinho. Manda pro Camavinga. Boa bola. Opa, pênalti. Opa. Toma, Van der Sar, segunda. Ai, meu Deus, o Mindá faz. Tinha sido pênalti, tá? Mas é que o Mindá não caiu, o juiz não deu. E aí ele ajeitou e usou a característica pombo sem asas. Olha isso, mano. Um pataço. Vai lá pegar agora, Van der Sar. Fez defesa impossível o jogo todo. Ah, o cara correu. Correu, não teve jeito. Tava no finalzinho também, né? 80 e poucos. Cara, nosso time de brazucas deu certo. Não apareceu as três cartinhas da Copa América. É uma pena, mas a gente vai tentar de novo, tá? A gente vai tentar de novo. Já testamos o Ian Couto. Ainda falta o Éder Militão e também o Martinelli. Com certeza vão sair mais cartinhas aí durante a Copa América e a Eurocopa também, no caso aí das seleções europeias. Mas, cara, foi um jogo difícil, tá? Um jogo bem disputado. A gente teve mais finalização. Ele teve 8, a gente teve 12 ali, ó. Mas foi um jogo bem complicado, mas vencemos. Isso que importa. Tamo juntos e até o próximo vídeo.